Bora. Retorno aqui. Let's go. Let's go. Nem que se, velho. Nossa, aqui. Dá bem. Ainda bem. Essa câmera não tá tão legal, né? Porra, tem um avião aqui no arranha-céu. Ah, lógico que é arranha-céu, é só um avião. Meu Deus! Esse meu DP tá lá embaixo. Acostumar de novo. Quando eu ficar jogando Warzone, né? Já tava pro play nesse game aqui. Vou jogar Warzone. Tá abaixando assim, ó. Virou abaixando. Virou abaixando. Virou abaixando. Virou. Ai, não. Calma. Sob controle. Calma, calma, só aquecidinho, calma. Tudo nos conforme. A gameplay direto, né, velho?
lento. Eu tô lento. Tipo, o DPI do meu desse jogo é muito baixo, entendeu? E eu tô lento. Deixa eu ver se tem alguém aqui pra jogar. Quem tiver no chat aí, pô, quiser jogar, manda um salve aí, pelo menos. Frizão vai querer jogar comigo, não? Ah, puxa uma solo aí, se foda. Uma solo mesmo. Não sei se o chat do Facebook tá conectando a gente. Aí não. Não sei. Fala sério pra você aí, ó. Tá bem bugado esse chat, velho. Ah, não quer jogar com o suado, não. Chalezinho não aceita, hein? Chalezinho melhor que o farol. Olha os caras, olha os caras. Não, o que que ele falou? Não precisa banir? Nem vi, porra. Não precisa banir o quê? Vou dar um comentário aqui se eu não fiz pra ver se o chat tá sincronizando. Sincronizando, beleza. É isso que eu queria saber. Davi Conrado curtiu a stream. Claro, a stream é minha. Tem que curtir ela, cara. Burguilha, salve! Tá salvado, meu irmão. E aí, tamo jogando também? Cara, tô fazendo essa D10 aqui, mas. Apex? Caralho, velho, você tá jogando Apex? Porra, velho, eu gosto pra caralho daquele jogo, mas tem pouca gente que joga, né? E eu gosto pra porra daquele jogo, velho. Na moral mesmo. Pouca gente que joga, velho. Assim, da minha galera que joga aqui, né? Mas é legal pra porra. Tem um tempão quando ele não aperta, velho. É louco. Tempo mesmo, tempo mesmo, tempo. Olha, eu já fazendo merda. Nova aglomeração ativada e operando. Apenas
Mandei pra PC também, não tem ninguém. Ué, então adiciona eu lá, ué. Joguei Apex um tempinho. Não sei, não lembro se eu cheguei a fazer live, velho. Mano, agora podem atirar na Meluz, velho. Ah, fazer o que, né? Só pra dar intel aí mesmo. Vou botar uma aqui lá. Abre a liga aí, velho. Alguém tem como fazer liga? Tem montanha. Mano, os caras nem saíram principal, velho. Saíram lá pelas ruínas. Agora que foi um principal, ó. Frente da porta de cozinha aqui, velho. Montanha minha. Comigo na cozinha. Cozinha principal, véi. Granada. Vou entrar, nego, pelo aquário, mano. Recuei cozinha, recuei cozinha. Fala pra mim se dá pra fazer C4 lá. Tô caído aqui. Tô indo pro escritório. Não tá nem aqui comigo, velho. Tem um carinha aqui embaixo, velho. Hein, se der pra fazer C4, marca, pô. Tô no escritório. Dá pra ir malas? Ó, oh, isso daí de Navarra não é. Samuel da Silva. Tá malas ainda? Boa. Fala, Samuel. Esse personagem é muito quebrado, velho. Ah, velho, pra caralho. Eu tava com 40, eu tava com acho que 20 de HP. Cheguei ali do lado da Thunderbird e voltei a 100%. Tá passando Polônia e Espanha. Parede preparada. Esse é o rabo aqui, essa ali, velho. Meu mousepad, comprei um, mas não tá legal, mano. Não tá legal. Vou guardar a biriba, vou ficar aqui no aquário. Se tiver mais safe, fala aí pra nós. Os caras acharam que era cozinha, vieram de Glass. Janelão? Janelão sled, provavelmente. Na VIP? Ou na bomba? É o janelão embaixo da porta da cozinha, tá ligado? Janelão embaixo da porta. Tem drone, dando bomba. Eu vou fazer frag, hein, tio Thunder, cuidado. Eles acham que o bomba é cozinha, eu acho. Achava, né? Ah, é abriu. Sinuca já. O cara tá sinuca, tem dois lá, velho. Sled e os carai. Tá bom, mano, já abriram o sapão do banheiro. Os cara não dá um intel, velho. Tem câmera lá, mano. Ela quebrou a câmera do aquário, velho. Que foda jogar solo.
Sai o banheiro, sai o banheiro. Banheiro é montanha, banheiro é montanha. Em cima, corredor aqui, ó. No 3, ping 3, ping 3 aqui, ó. Dentro do VIP agora, dentro do VIP. Dentro do VIP, Slade. Corredor L, eu tô olhando, velho. Vai, Grego, dentro do VIP aqui, ó. Dentro do VIP. Corredor L tá safe. Entrou dois do box, entrou bomba, entrou bomba. Vai comer o bomba, vai, vai pelo VIP, você pega a costa. Último tá bom, último. Já era, já era. Boa. Aclamou, aclamou! Bosta, acabou, fala de bomba, não, essa porra. Isso é só a boca de se fuder. Não sei nem que eu vou fazer essa braba aqui. Isso aqui eu gosto. Defenda a localização das bombas. Ai, ai, ai. Eu faço ali. Vai morrer da saída de área aqui não, hein, viado. Você morreu, eu te mato. Ô, mano, se eu morrer, minha mãe me mata. Ai, caralho, anda lá. É, janelinha e porta. Vou spotar, tá batendo arame aí da porta, velho. Janelinha. Acho que do bar pega, hein. Vai tentar o plant janela aqui, ó. Tem glass, velho. Entrou, entrou, entrou a janela, já peguei já. Fuzi em cima. Fuzi tá em cima. Pronto, defuse aonde? Na frente? Vai nele, vou defusar até o final. E o outro tá em cima, velho. Vai nele, vou defusar até o final. Vai, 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 vai. Quase já. Boa, porra. Valeu, boa. Porra, achei que... Mano, o fuso tem que ficar em cima do... Ou plantava na porta, tá ligado? Plantava na porta, o Glass ficava lá rapel mirando no defuse, mano. Os caras não sabem plantar. O Glass que me fudeu, mano. Os caras jogaram a fumaça lá e não plantaram. Eu não esperava um Glass ali, não, mano. Oh, mas o boneco é muito gostosinho, velho. Caralho. A puta R, pai. Puta R na defesa. Caralho, teu microfone tá estourado, filho. Cuidado aí. Pô, desculpa aí, mano. Desculpa aí, o microfone tá muito perto. Tá melhor agora? Aí, agora sim. É que só quando grita, velho. Só quando grita ele estoura. Ah, mano, desculpa, desculpa. Ô, oh, mano, mas na moral, o boneco é muito quebrado, velho. Ainda tem C4 e biribinha, mano. Caralho. Precisamos encontrar a bomba.
cara avançando na fumaça. Localizou uma bomba. O capitão, até ele mudar, o capitão tem que jogar e o outro entrar, não? Até ele mudar a parada dele. Já acabou outro fogo. Tem vigil, cuidado. Opa, tem vigil, cuidado. Vigil com um operador de cor escura. Opa. Vigil, cuidado e um operador escuro. Cuidado. Cadê a janelinha daqui? Fica onde? Daqui, ó. Se vocês podem, eu tinha tomado. Destruiu já. Lá em cima, velho. Vou tentar abrir aquela parede do imortal, ó. A câmera do coqueiro. Deixa eu ver se eu pego um. No vaso um. Mano, tem um cara deitado atrás do Pix ali, ó. Pega, Grego. Ping 3 ali, ó. Acho que vazou, aí. Tá lá embaixo, lá embaixo. Lá no corredor, servidor. Na liga, deitei um na liga, boa. Mano, eu tô marcando aqui o corredor L. Se não tiver ninguém na liga. Peguei. Se não tiver ninguém na liga, se não tiver ninguém aí perto do aquário, pode plantar, velho. Eu só não tô olhando malas. Tinha um cara embaixo, tá? Pode vir malas aí, ó. Malas. Peguei malas. Boa. Tá, vai pro plant. Malas é minha, tô olhando, malas é minha. Boa, isso aí. Eu fui plantar em cima da mesa, velho, pra não tomar sequestro. Sequestro não, querido, nada. Boa, cachorro, isso aí. Não dá pra convidar os caras mais não, é? É isso? Tô pegando as fricas, velho, que isso? Esse moleque é de boa. Deixa eu ver se vem alguém aí, velho. Jogar solozão de tudo também não dá, né? Seria legal, mas... Onde vê lá as paradas, velho? Não é aqui. Deixa eu ganhar um desafio aqui. Botar umas pontinhas. Beleza.
cara vem, mano. Vem, porra. Cadê os caras, velho? Cara, é foda, mano. Fazer o quê? Mudou os caras, né, velho? Deixa eu ver aqui no Ubisoft Connects. Ai, ai, ai. É. Será o quê, né? Partiu então. Mais um. Cara, não sei por que não tá conectando aqui, velho. Ele leva tipo. Ó, Lewandowski, metendo gol. Ah, não, banco não dá, né, velho? Banco não dá, mano. É demais. Carrega de... Meu Deus. Ah, porra, um amor, velho. Meu Deus, o cara já entra trolando, velho. O cara já entra trolando, ó. Escolher o banco. Ah, essa partida aqui. Só passar raiva, quer ver? Banco no ataque. Aí não, irmão. Aqui é demais. Meu chat não conecta isso, né? Opa! Sidney Rodrigues! Sidney Rodrigues curtiu a stream. Tamo junto, Sidney. Depois eu vejo meu chat o que tá dando. Acho que eu tenho que conectar Twitch de novo no programas. Faz parte, né? Pênalti! Pra quem? Pra Espanha. Ai, meu Deus. Que é? O Lewandowski meter gol virado cacete. Ah.
Pênalti pra Polônia, pra Espanha. Será que eu morar pra debater? Quase certeza, né? Me defender esse pênalti ia ficar bom, né? Se defendesse, né? Precisamos encontrar a bomba. Guarda meu drone. Espero que eles. Errou! Errou! Filha na trave, velho. 10 segundos pra encerrar. Meu Deus, e o outro cara com gol livre, velho. Jesus, mano. O cara trolando, velho, aqui, velho. Foda, velho. Eu vou pegar a prata, porque eu perdi muito. Perdi demais, ó. Aí, olha. Ó, o cara tá querendo sair, tá querendo, ó. Querendo dar aquela saidinha, sabe? Tem um cara em cima, velho. No verde acima, o laser. O desativador foi protegido novamente. Ah, aparece aí, laserzinho. Como que ele viu meu drone ali? Faxineiro, velho. Ah, os caras nem tá me ouvindo, velho. Esse cara tá na Disney, mano. Desse PC aqui, velho. Vocês acharam uma bomba. Aqui. Ah, filha da puta. Cada meia é minha. Tô sem drone, véio, se puder falar. Escada meio. 10 segundos. Tem um cofre e outra escada aqui. Dando bomba. É, um cofre e outro. Vamos mudar de escada posta aí, ô capitão. Não, tá bom. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Jogou na ice o type. Líperas. Jogou nice. Sidney Rodrigues, toma. É isso aí. É o tal de Tototom, né? É o tal de Totó.
Aí, MMDA. Deixa eu tá sério. Faltam 10 segundos. Inserção em 5 segundos. Você deve localizar e desativar uma bomba. E meu drone? Não tá vendo, velho, querida? Posso morrer, mas passo bem. Peraí, vou dronar o verde acima pra você. Ô, cacete, coisa aí, mano. Bomba embaixo, no. Do jeito, velho. Só olhar o PC rapidinho que vem ali em cima. Ficar em cima, velho. Indo pra escada do meio, ó. Tá perto do PC, indo pra escada do meio. Tá na frente da porta do faxineiro, indo pro verde. Carga especial, manter distância. Granada flash! Você deve recuperar o desativador. A bomba foi localizada. Os caras, ó. O cara não tá vendo. O cara em cima, velho. Olha lá. Mano, que se foda, velho. Foi caçar? Se foda. Também não. Tem um Yeg em cima, acho que deve que já desceu, mas... Ó, o cara tá no elevador aí, perto da área aberta, ó. Na frente do elevador aí, ó. Na frente da escada meio, ó. O Viju tá. Recarregando. Ó, ele tá na frente do elevador aí, ó. Na escada meio aí, ó. Na frente da área aberta. Cravado na porta da área aberta. Eu não consigo pingar. Aí, aí, Luca, ali que na frente do elevador... Vai pegar vocês de costa, velho. Falei pros caras, velho. Porque não vai, mano. Porque não pega, velho. Vai, caralho. Os caras não confiam. Eu tô olhando aqui, mano. Puta que pariu, velho. Os caras não vai, não vai, mano. É doida. Cara, eu me acho ruim, mas... Puta merda, isso aí é... Desofio de novo, quero saber não. Caralho, velho.
Carai, cuzão. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Vou olhar pro Ney pra esse brilho. O seu drone achou uma bomba. Esse braço dessa cadeira do lado esquerdo, que é o lado que eu encosto mais. Faltam 10 segundos. Tudo mole já. Né? Sou muito pesado, velho. Tá rua mesmo. 5 segundos. Olha o pique do verde aí, ó. Repondo munição! Aqui estão dando uma ruxadinha, pelo jeito. Os caras tá, parece que entrou fechado, né? Pelo que eu entendi, não vou quebrar a porta não, velho. Com ele, velho. Acionando o drone. O cara nem pinga, velho. Mano, acho que é embaixo a bomba, velho. É embaixo, cara. Tem um vizinho aqui. Tem um cara aqui em cima, velho. Fala aí, pô, vocês dronam, mas não fala nada. Tá aqui, tá, faxineira, faxineira. Tem outro aqui, né? Peguei, caveira, peguei. Tem que falar, cachorro. Pera aí, vou tentar abrir aqui. Abri bem aqui, ó. Aí eu não tenho mais visão. Mano, vou pra principal, velho. E é foda, velho. Onde, velho? Opa. Aonde? Tá, pra fora do bomba, não pode entrar. Já. Vai dar merda, velho. Tem intel. O cara tava foda, velho. É foda, velho. Jogar com time ruim é foda. Também sou ruim. Deu na mesma. Tem que ser brabo aqui. Não tem uma C4. Não tem uma C4, velho. Tem uma checata. Ó, os caras falam assim: vamos pegar trap, porra. Pega trap. Os caras não vão passar. Pega trap. Porra de trap, carai. Proteja as bombas.
Ô, velho, vai lá no sapão lá, por gentileza, mano. Estou jogando com os caras que não tem muita experiência no jogo, eu acho, velho. Porque não é possível. Eu play aqui não. Cara que não reforça com o sapão, porra. Tem errado, não. Deus do céu, velho. Ó, não reforçou o sapão do cofre aí, não dá tempo. Pra garagem, velho, que se foda. Ah, o cara tá aqui. Aí você tá trolando, né, ô? Bacana. Rotate, vamos lá. Os caras não dão intel, velho. É. Vindo pro servidor aqui, mano. Vou morrer aqui. Escada servidor. Entrou, entrou aí. Dentro do servidor já. Anote, tá? Toque os carai. Segurei 2 minutos ali. Foi pra... Cuidado com a costinha aí na escada meio, mate. É a Nokia servidor, tá? Vinte segundos. Pô, caiu um na frost. É só knock no servidor, pô. Ou tá no meio ainda. É isso aí, ó. Nice frost. Nice, nice, nice. Nice frost player. CEO, os caras já pegou esse aqui. Esse aqui, acho. Ah, o nosso caiu, velho. Meu Deus, mano. Mantenha a área e as bombas protegidas. Cara, não tem sossego, velho. Que isso? Thank you.
Nice, nice demais. Ah, beleza, já vi. Tá aqui no outro papelzinho agora. Fala aí, velho. Inimigos eliminados. Jogou uma aliada bem sucedida. Boa. Ainda finei na kill ainda. Burro, igual uma porta. Esse arquivo aqui que é foda, velho. Vender esse lugar aqui, mano. Peguei todo mundo costa, né? Foi frente que é delícia. Fazer a braba. Começa aqui, vou ver se meus cachorros estão ali aqui, estão fugindo igual. Defenda a localização das bombas. Visto pelo scanner. Aumentaram um pouquinho esse recuo aqui, viu? Um pouquinho não era desse jeito não. Claraboia do verde. Dá claraboia, não dá cara não. Tá em cima do verde ali no PC ali, ó.
Ô, Matt, só pra escada servidor, velho, que você vai pegar um daqui a pouco. Só não dá a cara aí pro Claraboia, mano. Se tiver C4, fica à vontade. Não. Ô, Lipe, cuidado, tem um cara aqui em cima, aqui, ó. Eles estão marcando em cima agora. Só deixa passar o tempo, eu tô vendo o verde aqui. Acho que tem um carinha bem na varanda aqui, eu tô ouvindo, velho. Ou na porta. Eu só não tô vendo, mas eu tô ouvindo. Aqui. Aqui, ó. Ping 5 aqui, ó. Aqui, ó. Bem aqui em cima ele tá, o Lip. Vai tentar quebrar aqui em cima. Eu tô cercado agora. Ele tá bem aqui em cima aqui, ó. No ping 5, o Lip. Tentando quebrar pra me ver. Boa. Ó, tem um carinha bem aqui, ó. Tem dois aqui onde eu tô. O cara tem que ficar o capitão, velho. Tá, mas esse, eu não sei se... Eu acho que eles estão marcando o pique. Se eu sair daqui, eu morro, eu acho. Tá te dronando à sua esquerda, ô. Ô, Lipe, ninguém mais aqui na varanda, velho. Jogou a paradinha. Buck comigo. O Buck tá comigo. Ah, fodeu. Partida. Esse moleque entrega muito também, né, velho? Falta um 40 segundos, mano. Precisava? Não precisava. Era só o Lip ter dado a cara um pouquinho também, na verdade. Tá bom. Eu mutei quem foi o Matt. Porque não ouviu. Mats. Que não mata ninguém. Precisamos encontrar a bomba. Vai tá 6 caras em cima, mas já sabe, né? Dez segundos para inserção. Faltam 5 segundos. Você deve localizar e desativar uma bomba. Tô desativado com o pontinho da câmera, né? Acionando o drone. Bomba eu acho que é embaixo, né? A caveira tá em cima, velho. No verde a caveira. Na porta do faxineiro. Caçar ela primeiro dá bom, velho. Pera aí. Ela foi pro lado do CEO aí, hein. Faxineiro ninguém. Verde acima ninguém. Deixa eu ver o PC. Acho que tá dentro do CEO ela. PC ninguém. Tá no CEO mesmo. Escada meio ninguém.
Caveira em cima. Tem um cara no ping, velho, parado, ele tá em cima. Já mata ele, ele dá pra abrir por cima. Então. Último andar? Tá parado. Não, mas no último andar? Não, no do meio. Não, tem um em cima, pô, a caveirinha. Cara, acho que escada meio, velho. Peguei, era isso mesmo. Tá onde? Tá onde? Tá onde? Onde? Na direção direita, ele. Tinha outro? Não, era só isso. O resto tá fugindo. Pode pegar a bomba aí. Repondo carregadores! Mano, tem 2 segundos. É foda, véi. O desativador foi recuperado. Ah, e tá aberto aqui pelo menos? Vixe, nem isso tá aberto. Nossa, morri, velho. Morri. Sei nem como eu cheguei no bomba ali. Cara, não abriu nem um sapão, velho. Meu Deus do céu, velho. Cara, tem um cara 0/5, velho. Nosso time. Meu Deus, mano. Ai, eu achando que eu tô jogando mal. Mantenha a área e as bombas protegidas. Que é uma merda. O Yokai tá pronto. Lançando barulhete. Colocando o tapete. Perímetro de defesa ativado. Tá até em cima já, Ike. Tem Ike. Atitudes vale mais que palavras. Tem Ike. Aqui perto do servidor, velho. Tô ouvindo muito passo aqui. Eles acharam uma bomba. Você sabe o que fazer.
para escaneamento. Abriu no pré-fire. Servidor, mano. Contato com o inimigo. Morão. Escreve essa porra desse mapa também. Sei não, esse lá é. Esse lá é estranho. Esse... Acho que tem um cara escada meio, mano. Cuidado, tá? Tá, escada meio aqui, ó, garagem, não é? Ou é o sapão? Aí, ó, tô falando, porra. Aqui, ó, ping, ping. Fala pra ele no ping aí, ele não tá me escutando, velho. Já foi pra liga, já. Vai morrer. Meu Deus. Caralho, velho. O cara não ouve, mano. O cara, tipo... Tô falando ali, ó. Escada meio garagem. Escada meio garagem. Tomar no cu, velho. Abre esse alfa pelvis aqui. Boa. Legalzinho. Eu dou um negócio rapidinho agora.
cataram. Sei lá, fizeram uma rifa. Fugiram. Filha da puta. Deixa eu ver até... Falta duas partidas. Seis derrotas, velho. Nossa senhora. Pra acabar, mano. Caralho, velho. Os cachorros forçam essa porra, velho. Não achei, não. Fui lá na outra esquina. Fazer o quê? Vê se eu jogo um Fortnitezinho. Pois. Sei lá. Os caras tão banindo mesmo. Vou pegar o carro aí porque. Nossa, só mapa ruim, velho. Meu Deus. Meu jogo não tá dando tab. Em nada. Mate, vamos lá. Acontecendo, dá pra resgatar mais uns pontinhos, não é? Ui, ai. Só deve ter catado meus cachorros, que são bonitinhos demais. Tô muito fujão, Deus me livre. Ataque, é isso. Ixi. T0, velho. Vou pegar azul, filho. Esse brabo aqui, velho. Tá, né? Amuletinho já. Amuleto aqui. Amuleto do Plat.
Sente saudade. Sonho. Tem um cara na manutenção aí, mano. Esse ano tem 4. Tá ali ainda? Acho que tá na escadrão. Tá, peraí, deixa eu ver. É, no corredor L aí da manutenção não ia, hein? Deixa eu ver, na escada, só se for escada acima, velho. Cuidado, escada acima aí. Escada dragão, ninguém. No dragão, ninguém também. Tá onde? Tá onde? Vai, lá em cima. Cuidado, pixel de cima aí, ó. Levou muita bala aqui em cima, velho, do servidor. Nossa, me ceguei, que lindo. Vou abrir aqui o bomb, mano. Não pula a janela, tem um cara em cima, velho. Ah, esse filho da puta me matou ainda. Alguém tira isso aqui que eu abro o bomb. Azul, filme, meu luz. Tem um cara perto do dragão aí, em algum lugar, mano. Estou na porta, eu acho. Olha esse drone aí. A gente só. Não vê ninguém, só ouve só. Deve estar dentro do bombe. Ó, o Lésio tava em cima, então deve ser só um dentro do bombe, né? É os dois juntos pra dentro do bomber. O Lesley deve tá lá, ó. Ele tava em cima. Um agente aliado restante. 10 segundos restantes. Equipe aliada volta em combate. Os caras não ouvem a Intel, tá ligado? 2 contra 1 pra entrar no bomber. Tipo, entra e foda-se, vai, entra. Foi falar que tô errado? Tô errado. Não sou o cara melhor do mundo, mas... Também não tô totalmente errado, né, velho? Essa porra, velho. Mata esse cara. Tem nem do que é isso aqui, esse amuleto. Faço mínima ideia aqui. Trabalhar junto aí, time. Se trabalhar, não ganha, não. Vai tomar essa taca. Concordo também. Trabalhar junto. Tem junto. Isso aí. GB, grande bosta. Você
Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Ai, meu Deus. Eu acho que os caras vão em cima agora, neste momento. O drone localizou uma bomba. Faltam 10 segundos. O cara foi lá embaixo, velho. 5 segundos para inserção. Que bomba é esse? O cara foi aqui bomba, velho. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desativa. Ah, é verdade. Em cima não, hein? Foram máquinas e drogas. Tem um carinha aqui pro lado do... do gongo e congelador aqui, etc. E a Meluza em cima. Tem mais um aqui na minha frente. Acionando o replicador. Dissociada, zona de explosão! Pode sim. Matei ele achando uma bomba. Desce aí, rapaz. Tá em cima o outro? Não, tem outro. Outro bombe, no bombe B, o multi. Pra direita aí, Zofia. Vamos pra aí. Ele estava aí, ó. Pra esquerda agora. Aonde, aonde, pai? No bombe, ele estava em cima. Se pá, os dois voltou bombe. Não tem calça em cima. Aí, ó, só um multi agora. Agora é só um bombe. Só no um multi no bombe. Tem drone, tem drone. Aguenta aí. Tá lá, tá aqui. Tá banheiro. Ai, caralho. Foi time. Direita, sua direita. Boa. Meu time é muito ruim. Toma aqui, toma. Toma. Essa porra, cara. Quem é que vai drogas ainda, velho? Toma aqui. Cara, eu vou... Se não ganhar essa aqui, eu tô fudido. Vou pegar um rank muito baixo, mano. Baixo. Poxa, entrei aqui. Dez segundos para inserção. Você localizou uma bomba. Acho que vai sair no café aqui.
Cuidado, a janelinha tá aberta aqui, pô. Dentro do café ninguém, velho. Dentro do café ninguém. Deixa eu passar com o drone aí de novo. Pera aí, aguenta aí, ô Ace. Tem um cara corredor, escada não tô vendo ninguém. Na varandinha aqui ninguém. Ó, pra esquerda do café, na escada do meio, ninguém. Véi, não tô vendo ninguém aqui. Tem um cara aqui, véi. Socorro, tô dentro da bomba. A câmera vai me interrogar, me fala alguém. Aqui, interrogou. Tá aqui, ó. Eles falam pra caralho, onde você levou uma bela surra. Aí fudeu. Tá em cima, ela tá em cima. Aí fudeu. Ela vai interrogar hoje. É, tá um aliado. Tem um cara aqui, ping 3 aqui, ó. Cara aí, velho, cuidado. Tava à direita. Meu Deus do céu. Eu tô no prepare, velho. Olha isso. Ah, meu Deus do céu. Melhor o bombe de baixo, né? Aquele lá. Oxe, o trono, velho, você é louco? Os caras pegou os bonecos que eu jogo aí, fode. Esse aqui. Vai fazer MD10? Fala, Ney. Tô na nona partida já, vai. Tô fazendo, tô na MD10. Tô jogando quais horas. Só ganhei duas, véi. Ó, tô na sétima, eu acho. Não é esse aqui. É esse. Touro 2. Pá, pode crer. Acho que eu tô jogando com a galera mais jovem mesmo, assim, do game, né? Porque... Esse aqui não, mas é outra partida, porque os caras não sabem muito não, velho. Apesar que... Quem já é experiente já toma bala também. Estação instalada. Tô em cima todinho. Estação instalada. Bronde. Aqui comigo.
Tá o sapão, né? Aqui, me ajuda aqui. É isso. Vai vir nas nossas costas, vai não. Nossa. Mano do céu, velho, um ace. Cagou ele. Cagou mesmo. Faz uma cagada. Vai marcar as portas, você segura, tá na porta do azul. Pra direita. Calma, um marca uma porta e um marca outra. Marca outro do dragão lá. Ele, meu, os cachorros fugiu, velho. Que bosta, velho. Tem que ali dar uma olhada ainda. Porque tem que nem abastecer o carro. Porra. Até ninguém, vou perder essa aqui, eu também. O cara é 8/2 pelo jeito. Que merda. Jogando mal, é. Jogando muito mal, mal. Parede fortalecida. Se eu abro aqui, cuidado. Foda. Tá aqui café já. Vou procurar. Ai, quebraram aqui. Tem outro comigo. Ah, corredor do café, mano. Na frente do portal aí, ó. Do café. Indo pro café. Não, cachorro. Tá lá nas costas, no portal. Não sei, não tem tel, velho. Acho que tá aí no meio mesmo. Tá plantando. Os inimigos plantaram um desativador perto de uma bomba. Destrua ou não? Como é que não vai meter o clutch? Eu duvido. Fala, Swag. Eu não coloquei o rank, velho. Tô fazendo MD10, mano. Meu rank tá muito ruim. Agora só ganhei. Eu tô jogando sol também. Só ganhei.
3, 2, 3. Enquanto eu perdi tudo. Tava jogando code, passei. Ganhou quantos? 3, 2, eu acho, só. Acho que perdi 6, acho. 2, acho. Tava jogando code e virou a season, viu? Eu acho esse bomba aqui mais fácil de segurar, velho. E é isso. Fazer o que, né? Eu acabei ouro 1, mas eu fiquei. Peguei o plat. Quase peguei o plat 2, né? Só que eu fiquei sem jogar bastante tempo, quase um mês, só jogando COD. Warzone. Fiquei jogando Warzone e aí botei a sense bem altona. Aí chega aqui, minha sense aqui é baixinha, né? 400 dpi. Lá eu jogo 800. Você parar num jogo só, velho. Tem que parar num jogo só. É porque esse Rainbow Six estressa a gente, tá ligado? Estressa pra caralho. Aí você, tipo, eu, caralho, eu vou jogar outro game, velho. Estressa demais esse game, velho. Você é louco. Dá tesão de jogar. Tem aqui, frente de café, velho. Acho que tá em cima, deve ser. Tá aqui na janelinha, deve, na janelinha. Deve que foi pra porta. Peguei, peguei. Onde, onde, onde? Aqui, mano. O cara tá rapel aqui, ó. É o... são dois de rapel ali. É, aí, nesse... onde eu acho que tá. Calma, é uma janela, um numa janela ou outra? Eles acharam uma bomba, você sabe. Não, rapaziada, volta, tá aqui dentro já, velho. Ô, ele vai entrar, o Ace vai entrar pela aquela mesma parada lá quando ele tava entrando. Ele, eu não vi ele, ele me viu. Tchau, tchau, tchau. Ah, foi muito noob ali também. Muito, muito, muito noob. Dá uma olhadinha ali, né? Que meus cachorros fugiu, velho. Porra, não sei o que aconteceu com os cachorros. Embora. Cataram esses cataram, cataram. Não é possível.
Lá na puta que pariu pro cara. Pra tentar pegar o cachorro, meu Deus do céu. Devia ter feito uma live disso. Essa porra. Meu Deus, velho. 8/2, mano. Cansei, hein? Vou correr mais atrás do cachorro, não. Véio. Tomar no cu. Opa. Não puxa nada, não. Puxa nada, não. Trem bugado, caralho, velho. Eita, que cachorro, filha da puta, velho. Meu Deus do céu, velho. Deixa eu dar uma olhada se vocês não estão arrancando a cerca ali de novo. Desfiado esse cachorro. Deus. Assista aquela série outra vez. Aprenda a gostar de japonês. Quero ser menino.
Tô vendo um cachorro, meu Deus. Eu vou chamar ela de sogra, ai, ai, ai. Ai, eu adoro, ai, ai, ai. Eu vou me esquecer, quando chamar ela de sogra. Meu Deus, que canseira. Me deu um pique de jogador agora, velho. Você é louco. Eu não tô aqui pra consolar, na moral. Mó pai, como é que o pessoal fala, né? Deus. Calou. 22 aqui. Ai, ai. Cara, meu fone tá fazendo uma coisa. Sabia, eu sabia. Tem alguma coisa com meu fone. Sabia? Vai ter um B.O. Meu Deus, né? Suado. Boa, vamos tirar a clash. Boa, legal. E pra melhorar a situação, eu tinha que escrever o nome dela, ai, ai. Os caras vão em cima. O nome dessa mãe é difícil de amar. Se eu vou chamar ela de sogra. Não sei que pintura é aqui, ó. Se eu ver por hora. Beleza, não tá alto. Minha MD-10 tá cuidada. Locations. A bomba aí embaixo. Aquela playzinha padrão aqui, né? Let's go. Vou dronar o bunker aí, vai ter araminha aqui na porta, padrão. Dentro do bunker à direita ninguém, tem escudo à esquerda com uma defesa ativa. Duas, na verdade. Escudo à esquerda, deixa eu ver elétrica. Elétrica ninguém, velho. Nem elétrica, nem... não tem ninguém dentro da elétrica, não tem coluna, não tô vendo escada costa. Tá falando, mano? Não ouve, não? Tratei o airgap! Beleza. Recarregando, me
tem um... Tem um drone do Echo aqui, mano, no bunker. Lá embaixo ainda. Tem dois primeiro andar ainda, mano. Freezer é o principal, vai vir um Jäger. Freezer. Beta um aliado. Nossos aliados foram eliminados. Deu porque que estresse? Chance de ganhar, porra, eu não ganhei. É um joguinho que nós não joga de boa. Joga tiltado, entendeu? O switch, velho. Vai ter comida, aquele bom pra comer ali, não tinha ninguém. Foda-se. Deixa eu dar uma olhada aqui. O que que aconteceu com essa porra desse microfone, velho? Caralho, mano. Buceta. Perdi de bobeira, velho. Perdi de bobeira. Dez segundos para inserção. 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative. Não jogou câmera aqui não, né, mano? Vou dronar a switch aí, ô. Vai ter. Salinha, ninguém. Dentro da suíte, ninguém. Deixa eu ver o lobo. Lobo, ninguém. Escada do arsenal, deixa eu ver. Dentro do arsenal. Já olhou. Escada do arsenal, ninguém. Vou deixar um drone aqui embaixo. Se tiver como tirar o mute lá da parede, pô. Lá na espalinha. Tem que tirar o mute lá embaixo, mano. Tem câmera dentro. Embaixo, velho. Tem que tirar lá. Toma aqui o depois. Vou lá que se foda. Joga uma Zofia aqui pra mim, mano. Por favor, velho. Vou tirar o termite aí. Meu Deus. Recarregando. Não dá, mano. Não dá, velho. Matei Castle. Tira ali, mano. De por baixo ali. Vocês estão ouvindo, pô? Ou não tá? Não tá ouvindo. Então, porra. Vai lá e tira o choque lá da parede da suíte, porra. Vem aqui na escolinha aqui, ó. Joga uma Zofia aqui. Ah, vou morrer aqui, velho. Meu Deus. Rebondo carregador. Tem que ganhar bomb. Tem que ganhar bomb. Tá gostosa, né?
Outro bomb, vem caralho, vem. Costas, matei costas. Vou dar a volta pra ir pra vocês. Tá, tá na. Dentro da suíte aí, ó. Dentro da suíte. Como vocês dois juntos, atrás do sofá. Restam 15 segundos. Dentro da suíte, atrás do sofá, dentro da suíte. Nossa senhora, meu Deus do céu. Glória a Deus! E aonde que o nome dessa suíte, mano? Véi, suíte é essa quadrada aí, é essa aí, porra. Não sabia como suíte não, mano. Tem que tirar aquele mute ali, mano. Você é louco pra ter mais tá, velho. Não sei nem como nós ganhou. Não tem suíte não, é. Não tem nem banheiro ali, mano. Caralho. Isso é padrão, velho. Isso aí é desde o início do jogo, mano. Forget, fi, forget. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Muito fácil ganhar desse time aí, velho. Os caras. Só se os caras virar uns ninjas agora, mano. Tá facinho. Você não tem ninguém, beleza. Aqui o cara morrendo no pique. Quem tá olhando? Vem cá, mano. Vou precisar de você, vem. Sofia. Ó, eu vou pingar pra você. Você vai jogar a Sofia por baixo, cachorro. Aqui, ó. No ping 4. Vai lá na escolinha. Ixi. Forget, forget. Ó, fica olhando. Eu vou. Vou pingar, vou pingar. Ah, pegou o drone. Atrás do escudo aí no Kids. Quebra esse escudo, velho. Acho que tem um cara embaixo, velho. Cuidado. Ó, o Milt tá nessa parede aqui, velho. Se você conseguir quebrar... Vai não, vai não. Costas, costas, um. Ah, é só pega... Só olha o plant aí, velho. Amor de Deus. Acho que tá vindo a escada branca, hein? Tem certeza não. Tenho câmera no bomba inteiro, mano. É só jogar nela. Fixando o Selma. Ativa as forças inimigas. Boa. Aliados eliminaram as forças inimigas. Cara, eu não vou pegar mais não. Pelo outro trem aí, eu vou catar a Sofia agora. Mas agora ele é feio. Eu ia ter feito isso já faz tempo, velho. Cara, é muito devagar, mano. Você é louco. Vai demais, vai demais. Ó, não vou pegar o choquinho, não vou pegar. Ele não pegou. Pegou. Pegou aqui pelo menos. Tá bom. É ruim jogar solo demais, nossa senhora.
Deus. Cara, eu vou pra kill que se foda. Peguei um drone. Ó o reforço, ó o reforço. Mano, Guess. Forget. Olha isso aqui, véi. Matei o meu. Tem um sled no teto. Tem vários entrando na torre, tem vários entrando na torre, torre, torre. Cuidado, tem mano. Switch já, velho. Aí tu vai. Defusa aqui, mas tem um switch aí, velho. Cuidado. Não é switch no lugar, mano. Meu Deus, eu te falei que tinha mais. Bomba localizada pelos inimigos. Proteja. Boa, jogou pra caralho. Esse aí é o Totó, viado. A switch que eu falei é a parede ali que dá pra switch, ó. Olha, mano, te passei a calça que tinha mais no corredor e você virou a calça. Ah, eu passo a calça sem sair novo porra nenhuma, pra tirar um mute é duas horas. Quer dizer, não, mano, tira, a gente, né? A gente ouve só os calmos, mano. Só que a gente não tem que responder ao ok, né, velho? A gente ouve e continua. Não, jogando, ué, tem porra. Que responder, senão eu vou ficar aqui, uai. Ué. Não tem que responder por quê? Tipo, a gente não tem que responder. Se foda, né? Podia trollar isso aqui, velho. Mano, é tipo, humildemente, sem querer ser chato, tá ligado? Mas é que, tipo, você fala muito, velho. Você, tipo, você fala cal e aí depois você beleza, tá ligado? Não, mas... você continua falando a cal, velho. Então, é. Porque você não fala, ok, entendi... entendeu? Não, é fala assim, beleza. Eu não vou parar pra... Não, é, você fala assim, beleza, ouvi, entendeu? Igual ali, ó, tinha um cara vindo escada lá, na outro round, falei. Tá vindo escada. Ninguém falou nada. Tá vindo escada. Ninguém falou nada. Morreu. Cara bom, né, velho? Eu que sou ruim. Mano. Esse aqui, né? Garra acionada! Ativando a minha sódia. Pelo menos uma liga no bombe. Quer ver? Não tá. Quer ver que não tem? Tem um cara aqui, torre comigo. Boa noite. Então quebrando, tem principal, tem um ex-principal. Bato contigo. O sapão do freezer. Defusa meu. Resta um inimigo.
Acho que tá aqui no outro sapão também, velho. Ué, não pegou o rank ainda não? Ué. Até eu ter saído da partida que tava em jogo, né? Aí ele quebra. Não contou ainda, falta uma. Fala muito mesmo. Amor! Vem aqui, aparece na porta aqui. As cachorras estão ali? É, você acredita que elas fez eu correr até lá na outra esquina atrás delas? Ué, tá fugindo ali, ué. Não, eu saí ali num viés e fui atrás, ué. Tive que vir carregando, aí chegou ali no mercadinho e vim consertar o portão, a branquinha foge de novo. Aí ficou ali com os meninos do mercado ali. Peguei ela, nossa, tudo sujo de pelo, de carrapiche. Saí, tive que correr, menina, atrás dela. Aí consertei lá o portão, vamos ver se... Agora vai, né? Tudo bem contigo? Deu até uma canseira, menino. Acabou meu tempo, né? Dá uma olhada no meu CPI aqui, tá diferente. Ai. Caralho, borracha. Aí é foda, velho. É pra trollar mesmo. Mais baixo de 400 vai ter 500. Tá jogando com 500 ali no caso. Mais acerta 400. Depende, né? Sei lá. Talvez sim, talvez não. É um tal de toma. Eu falo pra caralho, isso que é foda. Chatão demais. Qual boneco que eu faço, mano? Esse é o meu primeiro. Termite. Não tô querendo muito, não, mano. Esse bravo aqui.
Cancelar, mano? Não, não, não. O cara vai voltar? Vai, vai. Precisamos encontrar a bomba. Ué, fui lá, entrei na casa deles. Ninguém abriu a porta, nada. Ele deve estar dormindo, mas eu vi o carro, ele comprou um prisma. Ele só por fora. Ah. Não, só abri a porta lá, mas não. Não, ah, tava tudo trancado, deixei quieto. Vou ter embora. Tá gritando, né? Você deve localizar e desativar uma bomba. Tava nada, tava dormindo. O ar tava ligado lá. Trocando carregador. Não sei se legal não. Acelera. O cara falou não. Já pensou se eu voto não? Oxi, eu tô prata? Ixi. Apareceu meu rank ali. Ué, eu já ganhei rank? Joguei 10 partidas? Não joguei 10 partidas. Prata 2, velho. 7/3. Ups. Meu Deus. Prata 2, velho. Prata 2. Caralho, mano. Não, cancela, velho. Deixa eu dar uma olhadinha no DPN aqui rapidinho. Se jogar ainda com esse 400 de DPI, mano. Isso é estranho, mano. Testar aqui, é. Bora, onde tá aí o Sarran? Vamos! Mas daí eu tenho que fechar a live, velho. Uns 500 de DPI, velho. Melhor, mano. Eu não sei se atualizei o meu Warzone, velho. Obrigado. Bora, Warzone, bora. Mas acho que minha stream vai cair quando eu começar o Warzone. Com certeza, velho. Vai cair.
fica uma bosta. Chama na cal, porra. Chama qual sala vocês estão. Fala qual sala, porra, que vocês estão. Qual sala que vocês estão? Fala aí. Fala, viado. Não vai prestar, não vai prestar esse aqui. Esse trem do caralho aqui. Era uma bosta. O chat do Face mesmo, nem vou conseguir. Certeza. Deixar umas coisas aqui, tá? Tá por aqui mesmo. Já tava mais pesado agora. Vou postar quantos? Vou até fechar esse chat aqui, velho. Vamos ver o que que acontece. Aro! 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 Alô, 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 alô! Tá ouvindo aí, viado? Tá. Ah, chamei de viado. Ah, não, mas a porra do... Chamei de viado aí, né? Esse chupapinto aí já morreu. Quem morreu? Quem morreu? Peraí, que eu vou só disputando. O que que tá acontecendo? Quem morreu, velho? Falou de pinto profissionais. Ah, meu Deus. Coitado, velho. Quem morreu? Deixa eu dar uma olhada nas minhas configurações aqui, que o game já tá travando, já. Renderização, beleza. Limite. Ó, oh, caralho, nem chega lá. Limitado. Filha da puta. É alguém aí? Inimigo. Tá no inimigo. Satélite caindo ali, mano. Já vou essa porra pra morrer logo, que se foda. Tô caindo contigo aí. Aqui na minha frente. Chega junto aí pra te pegar esse cara. Não, tem um arma? Ah, é psicológico, porra. Tem arma aí? Toma. Ah, sniper. Pô, eu gosto. Cadê o cara na tua frente? Só entra aqui que nós mata. Aham. Olha o colete logo. Aqui não dentro, está, tá ativado o filtro, não.
Eu vou ativar todo mundo, deixa eu ver. Puxa um saquezinho rapidinho. Enquanto os meninos jogam lá. Oh, porra, esses satélites são foda, viu? Vou te falar. Ô, oh, caralho, cadê? Tu pegou a arma? Ah, não, tava assim. Entendi. Didi! Vai lançar o... Tem cara lá no hospital, ó. Tem colete. Saqueira. Compraram alguém, estão fazendo coisa, mano. Na... Recon. Que? Hã? Vê quanto de FPS vai dar, velho. Ontem tava muito caralho, ruim. O FPS, meu Deus. Fica safe rapidão, deixa eu fazer uma missão rapidão aqui. FPS ontem tava horrível. Horrivelmente horrível. Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco! Esse aqui pareceu pra sniper. Olha, olha o brilho, velho. Muito brilho, brilho demais, coloquei. Hostil chegando na área. Olho no céu. Gravando que sabe. Hostil chegando na área. Olho no céu. Brilho. Chega de aquecer. Fique no aguardo pra... Tá atualizado o jogo, David? Cara, atualizei tudo, mas depois da atualização não tá bom o jogo. Não tá legal. Trava muito, velho. O FPS caiu demais depois de atualizou. Aí, ó. Não dá, velho. Aham. Vocês morreram aí já? Essa aranha tá off, não sei quem foi que chamou ele ali. Foi ver alguma coisa lá. Marcando com cravo de caçada. O objetivo é simples. Assegurar mais dinheiro que o inimigo. Voltou, velho. Beleza, vamos lá. Contrato de oportunidade. Eu dei muito trabalho no cara do helicóptero. Tô jogando com 48 de FPS, velho. Não existe isso. Não vai dar pra jogar esse jogo. Tá merda. Depois que atualizou, tá uma bosta. Tem cara lá no hospital ali, tá? Vou jogar com esses. Ó, dois caras caindo ali, tem a paraquedas ali, ó. Caçada, mano. Caçada, eu tô indo na lupa aqui, o cara pega caçada. Que porra é essa? Não, caixa. Marcando coordenada do ponto. Aí a gente morre logo, ó. Nossa, tô muito lagado, velho. Forget. Tem cara aqui comigo, tem cara aqui comigo. Ah, vai tomar no cu, mano. Da onde? Tão atirando nele. Forget esse game aqui. Ah, tá com o loadout dele já, mano, o cara. Não, tá não. Tá com o loadout dele, mano. Olha aqui, mano. Que é que tem? Ele pode não ter pegado o gol. Tá com a arma. Tirando o cara com a arma não silenciada. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Pega o dinheiro dele agora. Tem cara lá em cima, velho. Tá lá em cima. Tá dando pra jogar não, é, tem uma compra aí, viado. Compra, pega a compra. Me compra na compra, viado. Calma, mano. Oh, meu Deus. Eita, olha aí meu loot aí. Não dá tempo de eu cair aí, será, hein? Dá. Dá. Caralho, velho.
Aí a arma do cara comprada, velho, ele que me matou. Aí o cara matou. Tá achando o objetivo, por favor, confira. Esse aqui. Vou cair aí, velho. Cai logo, pega o loot que tem aí. Tá bosta, tá uma bosta. Ah, tem um loot aqui, velho. Esse game tá uma bosta. É, só mais esse sniper mesmo. Recon de área chegando. Vai, vamos localizar. Depositem seu time. Próximo objetivo localizado. Já tá o loot dele já. Yeah. Tem um cara em meio, velho. Bande inimigo acima. Ponto. Fazer um ghostzinho rapidão. Cancela, cancela. Bolete nada. Alvo localizado. Deixa com ele. Agora mais um, hein? Bosta, né? Galera, que a gente tá tentando morrer. Mas também, né? Aqui a gente vai morrer. Não. Mira lá de novo, que se foda. Olha os caras atirando lá embaixo. Tem medo. Contato tá bem frente. Aqui os caras, mano. Pinga ele pra mim, pô. Encontrando o alvo do ataque aéreo. Contrato concluído. Caixas de suprimento encontradas. Vai ter que correr ele, que eu tô aqui atacando nele. Aviso, pode ser disponível. RPV pra reabastecer a sociedade. É de loot aqui. Tem, tinha outro. Tem. Extração mais direto. Marcar ZA para extração. Sobe, caralho. Alguém levanta e volta pro trabalho. Meu Deus. Mano, não vai dar pra jogar esse game aí. 40 FPS. Perde rota. Tá em lag aberto, né? Não, mas ontem eu abri com ele sem a live, não. Mesma bosta. Não teve atualização de ontem pra hoje. Não, pô. A atualização da Season. Foi depois que ele buliu no FPS, mano. Ele buliu na configuração da placa de vídeo, ficou assim, mano. E nada, porra. Só joguei aquele dia depois que atualizou, velho. O meu eu mudei, mano. O meu. Eita, tá dando uma largada. E aí, eu. Cara aí, tirando nele, ó. Tá aqui o cara, tá aqui. Deitei um, tirou muito meu colete. Joguei stun nele. Pegou. O que que eu faço aqui nessa configuração pra melhorar esse PG? Eu deitei um, mano. Tem um cara aqui dentro, segurei. Tá curando ele, tá curando. Aí, dá tiro. Matei os dois. Beleza, tem mais um deitado aí. Não, matei todos dois. Não, tem mais tem um outro deitado, lá fora, tem um de sniper. Aquela munição de baixo calibre. Matou ele. Ele tava aqui, de trás do muro, mano. Tá aqui no muro, aqui no muro. Que, aonde? Aqui no muro, no muro. De lado. Nessa direção mais ou menos. Pera aí. Tá mais não, saiu.
Tá atrás do muro. Matei. Mas tem outro. Tem outro, que eu levei muita bala. Eu quero comprar um Vant, viado. Bora avançar aqui. Peguei a máquina. Olha a moto. Vamos matar. Matei. Bora pegar a moto e sai fora. De uma égua. Pega o dinheiro dele. O cara me chamou de filho de uma égua. Ai não, foi o David. Vai, pega a moto. Vai. Por quê? Não tem nada pra comer, não? Não. Não tem comprado o Vant ali, nós tá com muito dinheiro, mano. Pois veja isso. Ué, meu bem, não sabia, ué. Tá fudido. Onde é que ele tá? Pô. Eu quebrei. Tá em cima. Caralho, foi esse cara ainda, velho. Porra, que raiva. Tem dois, mano. Era pra nós ter parado lá na loja, não precisava dessas pressas não, e ter comprado o Vant, mano. Tinha morrido do mesmo jeito, cara. Tava com 20 mil nós, mano. Ih, bugou o jogo. Só tô que tem gol lá, que não tem. Caralho, mano, tinha um cara na frente, um atrás. Agora que pegar a moto. E além de não ter proteção, a moto espota na porra do mapa. Esquece, esse aqui não. É uma bosta. Já vou perder aqui. Então é foda.